Estamos completando 6 meses de Arena do Investidor. O que antes era sonho para muitos investidores, hoje é uma realidade. Um espaço onde se encontram todos os dias clientes, alunos, professores, traders e analistas de todo o Brasil. No começo, éramos aproximadamente 300 pessoas. Hoje, passam em média mais de 2 mil investidores pelas nossas salas. Tanta coisa que passamos, crise política, perda de grau de investimento, dólar nas alturas, queda de bolsa, que nem parece que estamos falando de 6 meses, e sim de 6 anos. Na Arena do Investidor, nós ensinamos e aprendemos todos os dias juntos. Assim, nós ajudamos a melhorar o universo de investimentos no Brasil. E o melhor de tudo é saber que é só o começo. Os desafios continuam e 2016 não será diferente. Nós da Arena do Investidor e a XP Investimentos agradecemos a todos vocês pela parceria e desejamos um 2016 cheio de realizações, saúde e paz.